Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, clareza e reconexão com o que existe de mais verdadeiro dentro de você. Hoje vamos falar sobre um tema que pode mudar completamente a sua vida. Silenciar a confusão interna para ouvir a sua própria verdade. Quantas vezes você já se sentiu perdido, cheio de vozes internas, pensamentos que se contradizem, dúvidas e medos? E se eu te dissesse que por trás de todo esse ruído existe uma voz calma, clara e poderosa, a sua voz interior? É dessa voz que vem a orientação que você precisa. E ela é a chave para criar a vida que você deseja. O que chamamos de confusão interna é, na verdade, um acúmulo de memórias, crenças limitantes e opiniões externas que carregamos ao longo da vida. É a voz que diz: você não é capaz. É a lembrança de fracassos passados. É o medo do que os outros vão pensar. Essas vozes competem pela sua atenção e fazem você duvidar de si mesmo. Mas a sua verdade não está nelas, a sua verdade está no silêncio. Neville Goddard ensinava que o mundo externo é apenas o reflexo do nosso estado interno. Ou seja, se dentro de você existe confusão, a sua realidade vai refletir isso. Mas se dentro de você existe clareza e fé, tudo se alinha. Silenciar não significa parar de pensar, mas sim escolher quais pensamentos você alimenta. É se permitir acessar o espaço onde você e o divino são um só. Quando você se conecta com esse lugar, você entende que tudo é possível. Você não está sozinho. O poder criador de Deus vive em você. E como silenciar essa confusão interna? Aqui entra a prática do Ho'oponopono e o uso consciente da imaginação. Reconheça o ruído, perceba os pensamentos que estão causando medo ou dúvida. Limpe, repita as palavras do Ho'oponopono direcionadas a esses pensamentos. Pensamento de medo: eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Visualize a sua verdade. Imagine o que você deseja, como se já fosse real. Sinta a paz de saber que o melhor já aconteceu. Essa combinação de limpeza mais visualização é como um reset espiritual. Você sai do caos e volta para o centro de poder onde tudo é possível. Vamos fazer isso juntos agora? Feche os olhos. Respire profundamente. Sinta o ar entrando e saindo, acalmando a sua mente. Traga à mente algo que tem causado confusão ou preocupação. Olhe para esse pensamento com amor e diga: pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito.
Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Pensamento de dúvida: sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Agora, visualize a sua vida como você quer que ela seja. Veja-se vivendo com clareza, paz e confiança. Afirme em voz alta: eu confio na minha intuição. Eu sou guiado pelo divino que vive em mim. Tudo é possível para mim. Sinta a paz desse estado. Obrigada. Silenciar a confusão interna não é uma vez só, é um caminho constante. Cada vez que você pratica, você se aproxima mais da sua verdade. E quando você vive a partir dela, a vida responde de forma milagrosa. Se esse exercício trouxe clareza para você, curta este vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Vamos juntos seguir nessa jornada de paz, criação consciente e conexão com o divino. Com luz, amor e bênçãos. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!